numa vantagem, que eu acho, ver uns homens desses tocando ali. Ali tem menina ainda de fralda, mas essa confusão todinha aí é para homenagear esse gigante que está ali, José Elton, que a gente conhece como Maestro Elton, professor de música, compositor, regente. Rapaz, é o diabo a quatro, é confusão grande esse homem. Um dos homens responsáveis pela formação de mais de 100 músicos, professor da Fundação Cultural Monsenhor Chaves, e fez o favor de trazer os filhos. E para pegar uma beiradinha, ele trouxe o Gilberto, que está ali, trompetista, o doutor Josélio, que é o presidente do Sindicato dos Músicos e advogado, ali do seu lado, seu Dominguinhos, grande músico do Piauí de Teresina. Ali do lado de cá, Toninho, que vai disputar o MMA domingo, que ele é luta, bicho, halterofilista. E lá atrás, meu querido amigo especial, Marlon, que é um dos integrantes da melhor banda de Teresina hoje, que é Janaína e Banda. Mas eu quero dar um bom dia especial para o Maestro Elton, que dizer que é uma honra, Maestro, tê-lo aqui comigo. Bom dia, meu querido Maestro. Bom dia, meu amigo Lázaro. Eu sou daqueles que acredito que homenagem se faz em vida. Como dizia Cartola, depois que eu me chamar saudade, não preciso de vaidade, quero prece e nada mais. Então, temos que homenagear os nossos artistas, as pessoas que fizeram história nessa cidade. Por isso eu convidei, através desse Gilberto, este rapaz aí que está fazendo um trabalho belíssimo, seu filho, e através de José, para a gente vir homenagear as mães, porque quem cria o povo é pai, se é pai e mãe. Entendeu? Até que eu vou perguntar a ele, que depois, como era o senhor, como que militar era bicho bravo, meu pai também era. Como foi que você veio derrapar em Piauí? Você é baiano. Meu amigo, foi o seguinte, é o destino, né? Eu fui, morava em São Paulo. Rapaz, tocando à noite. Aí comecei a tocar no programa do Zé Beto, pela Rádio Record. Da Record. Depois toquei na Rádio Cometa, onde todas as semanas eu estava acompanhando Lindomar Castilho, Valdir Soriano. Esse menino Paulo Sérgio, Sebastião do Rojão, Elino e Julião e outros mais, Lindomar Castilho. Sempre no trombone? No trombone velho, rapaz. Sempre trombone, fazendo música de carnaval. Gravei música de Zé Nilton, desse pessoal todo. E fez muito choro, muito, muito frevo para esse pessoal do Nordeste que iam tocar sanfona lá. Dei a mão a muitos. E então, conheci a minha esposa. Paulo, sabia que tinha mulher pelo meio. Eu sabia que tinha. O cara, quando sai da cidade para outra, que não volta mais, arranjou o amor da vida dele. Foi, rapaz. Conheci minha esposa, piauiense. Menina nova, com 17 anos. E foi morar, justamente, aonde eu morava. Numa república de um tio dela. Eu já tinha sido noivo 3 vezes, de 3 piauienses. Você tem cara assim de com esse bigode aí, com esse trocamento, acaba danado, acaba danado. Aqui é o charme, aqui eu puxei do meu avô. Eu sei que fui de olho na menina. Aí a mãe dela que estava lá disse: menino, se minha menina não arranjar emprego, eu vou levar para o Piauí. Eu falei, volta mais nada. Como é o nome dela? Maria Salete Oliveira. Ana Maria Salete. E então eu segurei a menina. Dessa união nasceram quantos? 4. Eu vi aqui uma fotografia dele do tempo de Dom João, olha. Cada um agarrado no berço do instrumento. Foi. Aí, rapaz. Gilberto. O Gilberto é o segundo. Josielto, que aqui está faltando, é o primeiro. Nasceu aqui em São Raimundo Nonato. Sim. Tem uma menina? A menina também. Pois é. Agora, esse Gilberto nasceu em São Paulo. Olha, rapaz. E então. Por isso que ele só quer ser. O Josélio, esse já nasceu aqui no Piauí, em Várzea Branca. Várzea Branca. E Gilberto nasceu em São Paulo. Inclusive, no dia que ele nasceu, eu ia para o programa do Zé Beto. Aí, quando. No outro dia eu cheguei. Sério, o menino nasceu. Eu falei: o nome é João Gilberto. Em homenagem ao meu primo João Gilberto Prado de Oliveira, criador da Bossa Nova, violonista. Exatamente. Que hoje está fazendo mais ou menos 83 anos. Ele é do dia 10 de junho de 1932, 84, por aí. Essa sua história dá um filme de longa-metragem. Eu vou cortar a primeira parte pra gente tocar mais uma cantiga. Pode ser, Gilberto? Pode. Mas Gilberto vai cantar. Homenageando as nossas mães, música do meu tempo, do tempo do meu pai, músicas que são eternas,
que jamais vão sair da cabeça do consciente popular das pessoas nesse país. Vamos voz mais uma agora para vocês aqui no Nossa Terra, aqui na Antena 10. Essa é poderosa porque faz TV do jeito que você gosta. Para você, mamães, Maestro Elton e os seus pupilos. Rapaz, se eu chegar na idade desse velho soprando desse jeito, rapaz. Porque, rapaz, o sopro. Ainda me disse, sabe, Marcela? Que se ainda enfrenta um baile de carnaval. Hein, Gilberto? Não, para, é não, você que vai falar verdade, como é. Na verdade, eu fico até lisonjeado, assim, porque o Maestro Elton, eu tenho orgulho de ser filho desse grande maestro, desse grande pai, né? Que nos ensinou essa grande arte, que é a música, né? Que. Isso nos abrilhanta muito, né? Eu me sinto assim, nós todos os irmãos, nos sentimos assim muito orgulhosos de ter esse grande guerreiro que conseguiu chegar onde ele está hoje, né? E meu pai, assim, eu digo que como ele foi o fundador da Banda Bandida. Pode falar, tem muita coisa. Foram 27 anos de Banda Bandida. E ele toca 4 horas e é bico seco, chamado. Não vai nem no banheiro, né? Tu não fica com inveja, não? Eu nem aguento. Entendeu? Nem aguento esse rojão do Maestro Elton. Então a gente passou pela essa escolinha e nós começamos. Né? E hoje eu digo assim, eu mais o Dr. Josélio, José Elton, Gisélia, nós fomos os primeiros a participar do projeto da Bandas Infantes e Juvenis na gestão do professor Walfer Reis, né? Lembro. Acho que isso em 85, né, José? Então, o Maestro Elton teve o privilégio de fundar as primeiras bandinhas aqui, onde nós somos frutos também dessa banda, né? Eu vou passar para o Dr. José também, para ele falar um pouco sobre essa história. Estou estranhando ele estar sem paletó, mas que eu não deixei ele, interno. Todo bonito, todo elegante. Bom dia, José. Bom dia, Lázaro. Para mim é muito gratificante essa homenagem para o Maestro Elton. Primeiro porque a minha primeira profissão foi a música. E a música, ela sempre tá dentro de mim. Principalmente agora, que eu fui obrigado a retornar a tocar, né? Estava com quanto disco não pegava no beijo de um bicho desse? Muitos anos, rapaz. Mas dá para fazer alguma coisa ainda, quem né? Ah, esquece. E o Maestro Elton, ele... Assim que eu tinha 7 anos de idade, ele pegou os 4, são 4 filhos, 3 homens e uma mulher. E ele era militar da Polícia Militar do Estado do Piauí, maestro. Ele procurou ensinar a arte que ele sabia. Então, ele colocou cada um com um instrumento. Então, deu um clarinete para mim, um trompete para o Gilberto, um saxofone para o José Alto. E para minha irmã também deu um saxofone. Ele já estava mal intencionado. Então, todos pequenos de 7 a 10 anos de idade, nós já começamos a tocar em casa. Então, a música na família da gente, ela já vem já de uma tradição muito longe, dos avós, dos bisavós. E a música, ela está dentro da nossa família. E isso é muito bom. E ver o maestro ainda nessa idade, com esse vigor, tocando trombone, a gente fica muito feliz. E eu quero agradecer você por essa oportunidade de estar homenageando ele. A homenagem, eu acho que também é válida em vida. E nós não sabemos o dia de amanhã.
e quem deixou sua marca, a sua história na música piauiense, nós concordamos que o Maestro Elton deixou já sua marca aqui na música piauiense, tanto na vida militar como na vida civil. Eu acho, tenho certeza disso, por isso que na hora que surgiu a ideia a gente disse, vamos fazer logo, porque é claro que ele vai continuar tocando muito tempo ainda, mas como você disse, ninguém sabe, e as pessoas que ele fez, que ele ensinou, precisam ver e homenageá-lo também. Dominguinho, não sei se passou por ele, mas eu acho que, sei quantas pessoas, fala aí seu Domingos, mas você viu muita gente passar pelo Maestro, fazendo escola. Eu aprendi em Parnaíba, né? Minha carreira musical em Parnaíba, aqui, mas eu aprendi um pouquinho com eles também, né? Esses meninos aí são responsáveis por esse sucesso. E lá atrás tem o Marlon e aí tem o Toninho. Você juntou essa turma pra vir fazer. Bom dia, Toninho. Bom dia. Rapaz, tu tá... essa sanfona pesa 700 quilos. Por isso tu tá ficando forte assim, é? É nada, ela é levezinha. É levezinha, sumou. Como os amigos já disseram, é um grande prazer fazer parte desse dia, né? Dessa homenagem ao meu amigo Tenente Elton. Tenente, que eu conheci ao gravar um CD dele, um CD de Gafieira. Aí desde então, graças a Deus, faço parte do ciclo de amizades dele. E me sinto muito honrado em fazer parte dessa homenagem. Tá, meu filho. Com essa homenagem, gente, eu aproveito para homenagear todos os músicos, todos os artistas dessa nossa terra, todos esses músicos maravilhosos que encantam a vida das pessoas. Enquanto tem classes aí neste país fazendo sofrimento das pessoas, tem os músicos fazendo a alegria diária, na noite, no dia, desse povo brasileiro, dessa nossa gente. Por isso, só para me vingar deles, eu vou botar ele para trabalhar. Vamos cantar mais uma? Vamos lá. Tem mais aí? A banda do Maestro Elton, Tenente Elton, como disse o Toninho. Vamos cantar mais uma? Entendeu? Vamos embora, minha gente! Chapéu para quem sabe. Maestro, muito obrigado do meu coração. Se você pensa que eu estou lhe homenageando, você que está homenageando a esse povo piauiense, esse povo de Teresina, especialmente as mães. Meu companheiro velho, eu quero nesse momento desejar um dia feliz para todas as mães de todo o Brasil. E como também de especial a você, meu nobre amigo, e uma pessoa que muito admiro, que é da Antena 10, é o apresentador Arnaldo Ribeiro. Grande Arnaldo. Eu não perco o programa dele, eu, Maestro Elton, não perco. E outras figuras importantes que tem lá, como nosso amigo me passou agora. Bom, todos são grandes artistas, e quero dizer mais. Quero pedir para todas as famílias piauiense, que a força cósmica em consonância com a missionalidade universal
traga dentro dos seus acordes perfeitos maiores toda a harmonia para dentro dos seus lares. Muito obrigado. Ei, maestro. Gente, obrigado. O tempo passou. Obrigado, Dominguinho. Obrigado, meu doutor José. Obrigado, obrigado, Gilberto. Obrigado, Melton. Toninho, meu querido Marlon lá atrás. E, em nome de vocês, eu queria exatamente repetir. Homenageio as mães deste país, deste Brasil, deste Nordeste, deste Piauí, desta Teresina. E homenageio em especial, aproveitar os músicos. Nós também, nós, eu, o doutor José, a família Oliveira, desejo um feliz dia da mãe para a dona Maria Salete, que está nos assistindo agora. Um beijão, mãe. Nós amamos a senhora. Tá certo. E até domingo que vem. Até domingo que vem a gente volta com mais um Nossa Terra aqui na Antena 10, essa poderosa que faz TV do jeito que você gosta. Vamos embora? Obrigado de coração. Vamos tocar mais uma? Vamos tocar mais uma para sair tocando? Vamos embora. E eu convido a vocês, 8 da manhã, todo domingo, hein? Oferecer ao nosso amigo, apesar que ele não me conhece, mas eu conheço ele por todos os dias, Arnaldo Ribeiro, esse samba de Noel Rosa, Feitiço na Vila. Tá certo. Domingo.